Uma boa noite. É, eu aqui tentando mais uma vez, aprendendo no computador. É, não sei se vocês estão me ouvindo, porque ninguém está escrevendo ainda nada. Tem sete pessoas, né? dois joinhas, mas ninguém ainda está compartilhando nada. Então, não sei se está se tá tudo ok. Rotina da Maria Aparecida, boa noite. Olá, boa noite. É um prazer. Prazer é meu. Maria de Jesus, boa noite, Dona Emelinda. Boa noite, Maria. Deus abençoe vocês. É, rotina da Maria Aparecida, que benção. Pois é, eu estava lidando aqui, consegui de novo. Zenilda Alves, a paz do Senhor Jesus, minha querida, a paz do Senhor. <laughs> Obrigada por vocês estar mais uma vez junto comigo, né? E tô, Neide mandou um monte de figurinhas, muito obrigado. É, então, eu estava vendo aqui, eu tava saí, voltei duas vezes e consegui. Abilene, boa noite, dona Hermelinda. Que Deus abençoe a senhora e sua família. Que Deus abençoe a sua família também. Rotina da Maria Aparecida, boa noite a todos. A Maria está dando boa noite a todos que estão entrando na live também. E, então, pessoal, entrei mais uma vez aqui. Tô conseguindo, né, aos poucos tô me aperfeiçoando, Neide mandou um monte de, de figurinhas, Maria de Jesus, Dona Hermelinda, a senhora é uma benção de Deus, obrigado, vocês também são benção na minha vida, e quero agradecer também por todos os inscritos, né, que já tô em 2037, então louva a Deus por isso, né, e sair alguns mas voltaram o dobro então eu louvo a Deus pela vida de todos vocês e pessoal não quero mesmo é assim está como diz me entristecendo por aqueles que estão saindo né é como eu falei na outra live eu não quero estar segurando ninguém nem posso né tá segurando ninguém. E fico feliz com aqueles que estão comigo, né, que estão me dando apoio, que estão me dando força. Então é isso aí, pessoal. Rotina da Maria mandou um coração. <laughs> Obrigado. Então, pessoal, a cada dia tô me aperfeiçoando melhor, né? E como agora eu quero fazer as lives sempre pelo computador, né? Obrigado pelos 13 joinhas, 10 assistindo. <laughs> muito obrigado, hum. muito obrigado. E eu estou fazendo assim de surpresa, eu não tenho avisado, né? Até teve pessoas que assim, dona linda avisa uns dias antes, porque eu estou trabalhando fora e tudo, né? E não dá para assistir do trabalho. Então, fica difícil de, como diz, de, de, eu, de eu dizer para vocês né que vai que eu vou fazer a Live tal dia né E porque se eu não conseguisse se eu não acertar aqui, eu não eu não vou fazer né então fica chato daí as pessoas vão ficar esperando e daí eu não apareço na Live né Por causa que às vezes não dá certo e é muitos lugares ali para entrar sem assim, no computador né? como eu podia fazer pelo celular, mas pelo celular eu não consigo ler. E aqui fica mais prático para eu estar lendo o nome das pessoas. E então fica assim mais difícil né, se, se eu fizer no celular. Então eu quero me acostumar no computador, né? E então, pra, assim, para fazer as coisas melhor, né? O computador para mim é, fica melhor para fazer. né? E as letras parecem bem grandes, e eu mesmo de óculos, né? Estou usando o óculos do João. <laughs> então, pessoal, tem, sem óculos eu não, não enxergo, não consigo ler no celular nem pensar. É, Gorete Almeida, saudade Dona Ermelinda, Deus abençoe. Deus abençoe você e sua família também. E ainda bem que vai entrando devagar ali, um e um, porque daí se, se entra muita gente junto na live, eu não vou conseguir ler. Neuza Vega, oi, oi Ermelinda, você é uma mulher maravilhosa, adoro assistir seus vídeos. Deus abençoe hoje, amanhã e sempre que você também, né? Que Deus abençoe a sua vida, a vida da sua família, né? Que Deus abençoe mesmo a cada um de vocês que tá sempre junto comigo, né? Me dando apoio, me dando essa força e porque tudo é uma experiência nova para mim, né? Tudo é uma experiência nova. E como eu sempre tenho falado para vocês, eu estou aprendendo. Eu quando o João estava comigo, vocês vão até rir de mim, pessoal. Eu eu nem nem, é, nem celular eu tinha, sabe? E eu não gostava de assim de ter o celular, né? E eu deixava. Eu era o João que estava no comando de tudo, de tudo mesmo rotina da Maria Aparecida, a senhora é muito simpática. Às vezes eu tento. Não sou tanto assim, às vezes eu tento. E como diz, né, quero ser eu mesma, né, não quero imitar ninguém, né, como as pessoas já me falaram, é melinda, né, faz assim, fulano de tal faz assim, eu falei, não, eu sou eu, né, eu não quero imitar ninguém, eu quero ser a melinda mesmo, né. Deusimar Alves, a paz do Senhor, a paz do Senhor para você também. Então, eu, como eu estava falando, eu nunca tive assim, celular, né? E, é, então, era tudo o João mesmo na minha vida. Nicole Nascimento, boa noite, dona Ermelinda, boa noite para você também, Nicole. E o João fazia tudo, tudo na minha vida. João Batista Freitas, saudade das lives com o seu João, junto com a senhora. É verdade, meu Deus. Nem se compara a live eu fazendo sozinha e quando eu, eu estava com ele, né? E ele gostava muito de conversar com o pessoal. Ele... O João era muito divertido. É, era demais. E ele gostava de estar sempre no meio do povão, né? Ele amava, ele não gostava de ficar em lugar isolado, ele gostava de é, estar tá participando com as pessoas, né? E ele sempre gostava de dar assim, aquelas oportunidades para as pessoas. E meu Deus, era. Eu, ele brincava, né? Eu dizia para ele que eu era negativo e ele era o positivo. Ele ficava todo feliz, <laughs> que ele era o positivo. Então, era assim, né? E ele, é verdade, mãe. Ele, você é importante também. É, ele, porque o positivo, se o negativo, não dá. E o negativo, se o positivo, também não dá. Então, tem que ser os dois. <laughs> então, a gente sempre né, se entendia bem. Era uma vida maravilhosa que eu tive com ele e como diz ele deixou muita saudade muita saudade mesmo né e como diz estou me acostumando em várias áreas né evangelista Santos boa noite Dona Hermelinda que Deus abençoe sua vida boa noite e muito obrigado muito obrigado mesmo que Deus abençoe a sua vida também e de toda a sua família. E, então, como eu estava falando, o João ele não é que ele me acostumou mal, é que desde o tempo que a gente se conheceu, quando eu tinha meus 14 anos, ele sempre, como é que diz? É... E a gente começou a namorar, ele sempre estava assim no comando de tudo da minha vida, de tudo de tudo. E era muito bom por um lado, era muito bom. Mas agora eu tenho que aprender, é igual uma criança que tem que aprender a fazer as coisas, né? Deus e Maravis, parabéns, você está superando. Que Deus continue lhe abençoando. Obrigado estou é, tô tentando, estou tô tentando a cada dia, né? Estou tentando fazer o meu melhor e e é isso aí, estou tentando e eu acho que eu estou conseguindo aos poucos, né? E sem o João eu não fazia nada, eu era assim uma pessoa muito tímida, né? Carlinhos Lins Lima, boa noite, Dona Hermelinda. Boa noite, Maria. Boa noite, querida. Está radiante, seu Joãozinho sempre em nossos corações. Deus abençoe sempre. Beijos para você também. João Batista e Freitas, mas a senhora está muito bem. Continue nos transmitindo esse amor que ele tinha por todos, principalmente do povo humilde do Piauí. É verdade. Esse dia eu estava falando com uma pessoa. Eu acho que foi com o Edinardo, né? Missão de construir. Tava, tava conversando com ele que eu, né? Eu dizia para ele que a gente tem tanto amor, tanto carinho, né? Não só pe pelo pessoal do Piauí, mas é que foi um, um, um povo que nós, é, como diz. Nós a, a, ajudamos mais, foi as famílias ali do Piauí, né? Então a gente formou aquele laço, né? E. Eu ainda falei para ele: eu falei, a gente tem vocês como uma família, né? Uma família mesmo. Ainda falei, não só porque eu estou conversando ali com você, mas a gente tem o pessoal ali do Piauí como uma família, né? Um, é um sentimento. É um sentimento bem forte que, que a gente tem, né? E um dos maiores sonhos que o João tinha era um dia ir no Piauí, mas ele não conseguiu. Carlos Antônio, boa noite, Ermelinda. Boa noite, seu Carlos. TV Chicão, boa noite. Boa noite para você e para a Esperança. É, Marina Eber, oi. Oi, minha amiga, irmã Ermelinda, boa noite. A paz do Senhor, a paz do Senhor para você também. Zenilda Alves, minha irmã estava doente. Aí, aí eu pedi ao irmão João para orar por ela. Graças a Deus, ela teve alta e está bem até hoje. Amém. Glórias a Deus. Sinal que Deus atendeu, né? O pedido da, na hora da oração. Rotina. Rotina da Maria Aparecida, boa noite, TV Chicão e Esperança. A Maria tá dando boa noite para Chicão e a Esperança. É, Zenil da Alves, boa noite, Chicão e Esperança. Mais um boa noite para vocês, Chicão e Esperança. TV Chicão, rotina da Maria Aparecida, boa noite. O Chicão dando boa noite para a Maria. Pra Maria. É, Isabel Silva, boa noite, Ermelinda, minha linda. Obrigado, Isabel. TV Chicão, Zenilda, boa noite. O Chicão dando boa noite para você, Zenilda. Rotina da Maria Aparecida, mandou umas figurinhas. É... E obrigado por tudo, Chicão, por tudo mesmo que você fez na minha vida depois que o João partiu, né? por todos os o, aqueles vídeos que você divulgou, né, e tudo ali pedindo ajuda para que o meu canal crescesse, né? O meu não, o do João. É, João Batista Freita, como esquecer do seu do seu Luiz Jonas e Dona Rosa, família resgatada, verdade? Até ontem, ontem acho que foi ontem, antes de ontem que o Chico Museu postou um vídeo e ele chegou lá bem de noite que estava uma escuridão só e ele ficou dentro do carro e não saía ele ficou se escondendo para eles ficar procurando e olha que eles demoraram para vir atender ele é, Maria como como Piauien, Piauien, Piauí Piauí é, Piauí torci muito que fossem no Piauí, mas infelizmente não foi, da vontade de Deus. Serei eternamente grata a vocês. Deus é fiel, é verdade. TV Chicão, eu que agradeço você e seu João. Seu João sempre tinha uma palavra amiga, é verdade. A gente sempre dizia que, que... eu dizia, João, vamos trabalhar de conselheiros não tinha tanta gente né que às vezes procurava a gente para um conselho né Isabel Silva manda um abraço para mim sou sua fã sou de Minas Gerais vai meu abraço super apertado para você é... Vera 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 de época boa noite minha amiga que bom você estar ao vivo, poder falar com você ao vivo. Parabéns, sou sua fã. Um abraço da Vera, da época aqui do Ceará. Um abraço para você também, é, Carle Carleones Lima. Parabéns para a senhora ter dado continuidade do trabalho que o seu João fazia pelos mais necessitados. É, Marina. Fico tão feliz em assistir seus vídeos. Deus faz isso. Deus faz isso. Essa amizade de, tão gostosa à distância. É verdade, não tem distância pra gente ser feliz, né? Rotina da Maria Aparecida. Boa noite, Vera. Vera de época. A Maria dando um boa noite para você, Vera. Tô Toim Pereira, boa noite a todos. Está dando boa noite para todos vocês. E para mim também. <laughs> Tânia Maria de Oliveira, a senhora é uma pessoa do bem. Obrigado. É, Eu tento fazer o meu melhor, né? Eu tento. Edna Rodrigues, boa noite, minha querida, paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor para você também, Rose Silva, parabéns pela sua força, Deus esteja com você sempre, Rose de Mara... Marangua... Maranguapé, Ceará. Acho que é isso aí. É, Vera de Época, obrigado, meu amor. Boa noite também para todos vocês, viu? Que Deus abençoe grandemente a todos. Estou muito feliz, estou muito feliz aqui de estar tá falando com a Hermelinda, é, vendo ela ao vivo. Obrigado. Que pena que eu não posso ver vocês. <laughs> É tão estranho a gente falar com as pessoas assim, não, não tá vendo elas, é muito estranho. E vocês viram que eu tô mais olhando ali pro lado para não, não perder nome nenhum, né? E obrigado por vocês estar, vocês estar, comigo, vocês estar comigo. Vocês viram como eu sou toda confusa? Meu Deus. Então, pessoal, eu tenho que me engajar mais, na Maria, jamais esquecerei das lives com vocês dois. Acredito que ele está feliz por continuar o canal e nós também. Obrigado, Florisvaldo Martins. A paz do Senhor, irmã. A paz do Senhor. Eu tenho um cunhado que se chama Florisvaldo também. Ele mora em Curitiba. É, Rose Silva nossa, estou feliz por ter falado, por ter falado comigo. Um abraço, um abraço para você também. O João gostava de dar oportunidade para as pessoas, né? Se vocês têm alguma pergunta para fazer para mim que eu possa responder, vocês estão como diz, vocês fiquem à vontade, né? Porque às vezes as pessoas têm tantas perguntas e às vezes lá nas mensagens as pessoas assim escrevem fazem muita pergunta para mim né então o que eu puder estar tá respondendo eu respondo e eu tenho feito também poucos vídeos né porque a gente tem saído muito pouco e para mim uma coisa é difícil eu dependo muito muito da Mariana Rose Silva minha querida, você é de onde? Você já sabe pela minha voz, né? Eu, eu, sou, eu nasci em Santa Catarina, João Eu sou catarinense e o João era paranaense. O João era de Maringá e eu de, de Santa Catarina, né? A paz do Senhor, irmã. Nossa, estou feliz por estar falando já ali. De onde você já falei, a Tânia Maria, oi, sei que a senhora não vai ficar longe das pontes, com certeza, com certeza que não. tenho né, Eu tenho assim, né? Com, oh, é, como é que diz? Ah, esqueci, fugiu. É, João Batista Freitas, eu sou de Curitiba, moro no bairro. Taboão. Acho que é assim, Taboão. Eles moravam em... Ah, também esqueci. Era assim, bem retirado. De... Em São José dos Pinhais eles moravam. Alguns deles. Outros moravam mais para perto do centro. É... Se... Em Curitiba. Edilson Santos. De, de Barreiras. B. A. Gostei. Eu não sei o que quer dizer esse B. Edilson Santos, de Barreiras. B. A. gostei. Vera Lúcia, assisto seus vídeos. Dona Ermelinda Lúcia, de Minas Gerais. Obrigado. Vocês viram como eu tô toda atrapalhada? É só, é só assim correr um pouquinho os nomes, eu me perco toda, gente, eu me perco, né? Quando o João tava comigo, eu João não sai de perto de mim, às vezes ele tinha que sair para ir no banheiro, tomar água ou coisa assim, né? Ele dizia: mãe, fica ali um pouquinho lendo os nomes. Eu ficava com as minhas mãos suadas, gente, suada, de tão nervosa. É... Maria, tá linda. Obrigado, é... Elisângela, Mene... Elisângela Menezes. Oi, boa noite. Sou de Campo Grande, é... Campo Grande, MS. Não sei o que significa Campo Grande. As pessoas vão saber. João Batista Freitas. Sou nascido em PA. Peabiru, 70 quilômetros de Maringá. Uhum. Eu gostava muito lá de Maringá, às vezes eu ia passear com o João lá, a família dele mora todas lá em Maringá. Esses tempos eu estava vendo um casal que tava, se mudou para Maringá, e, olha, eu estou falando com vocês, eu estou de olho ali para não me perder. Então, é, eles tinha um casal, eles estavam eles se mudaram para Maringá. As pessoas estavam fazendo muitas perguntas para ele do custo de vida de lá e tudo. Elisângela Menezes a senhora é linda e maravilhosa. Obrigado. Você é muito gentil. <laughs> então daí eles fizeram muita pergunta, muitas perguntas, muitas perguntas para aquele casal, né? e do custo de vida de tudo eles fizeram assim um relatório eu achei uma coisa muito bonita deles até eu tinha é, até me inscrevi no canal deles e tudo né e, e eles responderam assim para mim as coisas que eu escrevi para eles um casal muito legal né e a maioria que sei lá Assim, que vai, que estão que em Maringá, eles são muito, muito legal O povo de Maringá, então, nem se fala. A gente vai pelas ruas, assim, parece que eles já conhece a pessoa de muito tempo. Wilson Gomes, boa noite, do Rio de Janeiro. Boa noite, seu Wilson. Boa noite para o senhor e para toda a sua família. E... Igual no Rio de Janeiro Rio de Janeiro eu fui eu fui passear uma vez só é, quando eu comecei a namorar com o João foi eu ele e a minha mãe a minha mãe foi junto e a gente foi passear lá né eu gostei demais demais e lá do Mor do Cristo né muito legal lá deles sou a, Sou Adélia de Brasília. que acho maravilhosa, educada e amorosa. Grande abraço, Dona Hermelinda. Para você também vai meu abraço. E para toda a sua família também. E... Então, teve vários lugares assim que eu gostava de ir no Brasil com o João. Luc Lucine Lucinei. Ou... Boa noite. Eu também moro aqui em Maringá. Amo essa cidade. Edilson, San... Edilson Santos, de Barreiras, Bahia, 600 quilômetros de Brasília. Maria, como assim levou a mãe junto? <laughs> é que nós éramos só namorados. <laughs> daí a mamãe aqui junto. Eu estava acho que com 15, 15 anos na época, né? E daí a mãe foi junto. Eu amava demais quando a mãe ficava junto com a gente, nos lugares que ele tinha. Foi um, um gelo que minha mãe amou demais, demais. Vera da época, estou muito feliz de assistir vendo você tão feliz, tá? Com a pele mais linda. Eu sei que essa. Resposta aí é de Deus. É, Wilson Gomes, eu sou pernambucano, moro no Rio há 35 anos. Vera, Vera, da época, desculpe que eu que eu sei falar mais, que eu sei falar mais no áudio, eu não sei muito digitar, desculpa. Tá desculpada então somos duas eu fico confusa em todo em todo jeito para digitar para falar sei lá e como eu falei para vocês né tô aprendendo a cada dia né Como diz tô me soltando aos poucos porque às vezes meu Deus eu fico tensa Obrigado por 23 pessoas e 47 joinhas. Muito, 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 muito obrigado. É, Neuza, boa noite, dona Ermelinda. Boa noite, dona Ermelinda. De Lorena, estado de São Paulo. Boa noite, Neuza. Nilda Lima Rodrigues, assistindo aqui em Manaus, Amazonas, boa noite, boa noite para você também. Então, para vocês verem como é que eu fico na frente de uma telinha, eu fico desesperada. Então, pessoal, às vezes eu tenho publicado os meus vídeos, né? E eu conto muito com o joinha de vocês. Como vocês viram, né? o, o meu pagamento levou cinco, de cinco a seis meses. Né? Cinco meses, acho que levou. De cinco a seis. É, Marianice, boa noite, minha linda. Amo ver você falando. Deus abençoe sempre sua vida. A sua também, querida. Edilson Santos, tô vendo o Chico Museu na TV. <laughs> Eu vi um vídeo dele ontem. Eu vi um dele também com uma, uma, jo, uma jovem, uma moça, dando um, ela falando umas coisas sobre o um médico. Ela estava falando com o Chico Museu lá no, na casa dele. É, Wilson Gomes, parabéns, é, Maria. Também sou tímida, tenho fobia. Eu acho que somos iguais. Social, zona leste de São Paulo, Mais sou do Piauí. Saudades da Tereza, da, da terrinha, saudade da terrinha. É, Car, Carleones Lima, eu estou assistindo aqui de Camassão, Bahia. Então. É, tá certo. Estou assistindo aqui de Camaçã, Bahia. É... Então, eu também sou tímida. E bastante, gente. Bastante. Zenilda Alves. Eu sou de Ilhéus, Bahia. Eu tive uma vez só em Ilhéus. Uma vez. E... Ainda eu tinha eu, o Ricardo, acho que na época estava que com três aninhos quando eu fui para lá numa excursão na sua para Mas eu fui sem o João, eu fui com uma excursão de estudante, apesar de eu não ser uma estudante, eu entrei de gaiato e fui. <laughs> Foi muito legal. Eu estou assistindo Elios, Marina. Eu estou vendo Chico Coeb na casa da família Jatobá. Eu tenho alguns, eu não estou vendo assim, todos com frequência, porque são muitos vídeos, às vezes de várias pessoas, né? Então, meu Deus, se a gente ficar sentado o dia inteiro assistindo, a gente não faz nada, né? Então. Estou assistindo aqui da. Eu sou de Jatobá. Tô... Neuza, Dona Hermelinda, não é fácil, não é fácil perder pessoas que amamos, pois eu também perdi meu esposo. É um, uma dor que não tem fim. É verdade, eu com a Mariana comentamos todos os dias, todos os dias. Delis, a senhora é super jovem. <laughs> Nem brinca, é super jovem, aparenta ter. <laughs> Só pode ser brincadeira. <laughs> ai, ai. Eu já vou, eu vou entrar no meu 65. Car Carleones Lima, <laughs> Camacan Cam Cam BA, não sei o que quer dizer. Acho que é Bahia, perto de Ilhéus. Bahia. É... Então, pessoal, não sou tão jovem assim, meu Deus. Meu Deus. Wilson Gomes. Chico, esta... Chico estava. A irmã de Matusalém, ela conseguiu a cirurgia para a filha dela. Ah, então é esse vídeo que eu vi, é esse vídeo. Então diz que eu... teve uma pessoa dos Estados Unidos, né, que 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 ajudou ela, né? Todo o dinheiro da cirurgia e, e ela conseguiu, graças a Deus. Do, Domingo Lira, boa noite, Dona Hermelinda. Estamos estamos sua live dona vanusa e família mororó obrigado é... estamos na sua live a família mororó rose silva mais sua aparência é muito jovem é não estou muito rugadinha muito acabadinha vera da época que bom que você me entendeu no meu Canal, os comentários. Eu não respondo todos porque eu não sei. Não sei. Obrigado, te amo demais. Você é um exemplo de vida para nós. Me manda um abraço, por favor. Vai, meu abraço super, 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 super apertado sem quebrar os ossos. <laughs> tá bom, eu amo muito vocês. Eu amo muito vocês. Maria, é, eu também vi a irmã do Matusalém, é, Selma Coelho. Você está nova mesmo? Moro, você está nova mesmo? Moro em Petrolina, Pernambuco. É, Marlene Oliveira, boa noite. Ai, tá começando a correr. Não tem o Joãozinho para eu chamar. Boa noite. Eu sou de Fortaleza. Moro em Portugal, vi o seu canal através do Chico Coeb, desejo tudo de bom. Muito obrigado, eu desejo o mesmo para você e sua família, Edma, Ed, Edma Souza. Boa noite, Don... boa noite, Hermelinda. Estou te assistindo daqui de Aparecida de Goiânia. Um grande abraço para a senhora, para você também, Edilson. É... B, A, E é Bahia. Obrigado, muito obrigado. Vera da época. Se assim eu vou aprendendo, viu? Fugi da escola, agora estou aprendendo. É, as iniciais. Vera da época. Agora se emocionou com, com esse abraço tão gostoso. Que Deus abençoe grandemente, hoje e sempre. Obrigado. Então, não foi um abraço muito apertado, tá? Para não quebrar os teus ossos. <laughs> é, Zenilda Alves. Boa noite, dona... Boa noite, dona Vanusa e família Mororó. Ó, Zenilda dando boa noite para você, Vanusa, e a família Mororó. Eu amo demais a Vanusa, gente. Eu amo demais ela. Família Mororó também. Eu amo eles. É, Vera, Luz, Vera Lúcia Vera Lúcia assista o seu vídeo Dona Hermelinda abraço Itaúna Minas Gerais um abraço para você também Marina Ebers somos novinha eu também tenho 65 Hilda Hilda Dias é, boa noite Dona Hermelinda estou aqui moro em Alegre Estado do Espírito Santo região região do Caparaó, Brasil, tenho um pequeno casal. Wilson Gomes, parabéns pela sua força. Muito obrigado, muito obrigado. Eu me esforço a cada dia, a cada dia. Eu não sei o que seria de mim se não fosse o meu esforço, né? E Deus na minha vida. Durcelina Souza, boa noite, Ermelinda. Deus abençoe você sempre. Sou tua fã. Obrigado. Neuza, estou amando o vídeo. Neuza de Lorena, estado de São Paulo. Obrigado. Maria, Deus é bom. Deus, for, é, forças. Hora continuar o canal, pois quase não falava. <laughs> é verdade. <laughs> Ilda, acho que é Ilda, é, Ilda Dias, é, escreveu o canal. É... Então é isso aí, pessoal. Então eu, eu era de muita pouca conversa, muito, muito, muito. Eu, eu quase não conversava. E acho que eu comecei assim me soltar um pouco depois que eu e o João começamos a fazer os vídeos, né? Dalmis Gomes, boa noite. Boa noite. É, igual que uma pessoa que escreveu para mim, né? Que, que ela queria fazer um canal. Até eu falei para ela, eu digo, pede para o Museu. <laughs> assim, para estar ensinando e tudo, né? Marina... A mensagem retirada. Não sei, não sei o que ela tinha escrito ali. Edilson Santo Eu gosto do Newton da Mata. É verdade. a gente Ele é um cara bem simples, bem ele é bem legal. E ele estava com o Chico Museu agora nesse último vídeo ali. Estava falando com aquela moça lá da, da cirurgia. e é, Hilda Dias. Te vejo sempre na televisão, mas só. Para curtir. deles. quando a senhora diz que ama a gente, isso é tão bonito, tão puro de coração. Obrigado. A senhora é um anjo bom. Se eu não amar vocês, gente, meu Deus, pois vocês são tudo na minha vida, né? O que, que seria meu canal sem vocês? Eu não teria canal, né? Então vocês são tudo na minha vida. E eu acho que cada canal. Que cada pessoa que tem um canal ela precisa passar esse amor, esse carinho para o público dela, né? E, e o João era assim e eu quero continuar sendo assim. Edma Souza, eu te admiro muito pela sua gentileza, ajuda muitas pessoas desde muito tempo. Acompanho vocês pelo canal do Chico Museu. Dálmis Gomes, gostei de ver você fazendo pão de queijo. É, eu sou, eu sou meia vacalhada, mas deu certo, ficou uma delícia, gente. Nós comemos quase tudo. Vera, é verdade, amiga. Foi assistindo o vídeo do Chico Museu que me incentivou a fazer o meu próprio canal. É isso aí. É, Maria Lourdes, Maria Lur, Lourde, 18 Linda, um abraço, um abraço para você também, Maria também perdi meu esposo, só Jesus, para nos dar força, Vou... para dar força. Você é de onde, minha linda? Eu sou de Joinville, de Santa Catarina. Não vi o seu taque aqui, <laughs> Antônio. É... Boa noite. Antônia, boa noite. Boa noite para você também, Antônia. É... Rosilene Lira, boa noite, dona Hermelinda. sou filha da mãe dos Mires Do... dos Mires estamos assistindo sua live, Deus abençoe sempre sua vida sempre, a de vocês também, Maria Dona Hermelinda, tem um canal ensina a fazer o um pão de queijo com apenas um ovo já fiz, e amei eu já fiz com ovo também mas essa receita que eu fiz era com oito. Eu falei não, é muito para né, para um quilo é oito. Hilda Dias, eu gosto muito do Chaguinha Pescador. Eu também, ele é super divertido. Dalmis achei uma gracinha sua filha gravando. É, gente, ela não fala daquele jeito, tá? Ela que fez uma brincadeira, que ela disse, oi gente. Mas é tudo foi uma brincadeira dela. Ela fala assim bem sério, tipo eu assim. Marina, preciso sair, mas peço ao querido Espírito Santo que lhe dê um abraço que eu tão distante não posso dar. Amém. Muito obrigada, querida. Célia Santos, a paz do Senhor, irmã Melinda. Sou sua admiradora, não, não perco um vídeo desde a época do Senhor do seu João para para seu João me inscrevi por intermédio do Chico Museu. Sou de Fortaleza. Que Deus o abençoe. Maria, Maria do Socorro. Boa noite. Você tá cada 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 vez mais linda. Amei seu visual. Assisto você de de barras. Acho que é Piauí, I, não sei, é um P e um não sei se é um I ou um L. É, então gente me perdoe se eu não sei assim falar o direito da, do, ali a cidade o estado né essas coisas Edma Souza eu fazendo crochê e te assistindo na TV gosto também da sua neta top então pessoal todo tem tanta gente pedindo para Larissa voltar né mas ela tá no outro lado da cidade e ela ela trabalha em várias escolas, ela não trabalha numa numa escola só, ela trabalha em várias escolas, então ela quase não vem mais aqui em casa. Cícera Santos, boa noite, já cheguei deixando joinha, é isso aí. Estou com 72 joinhas e 39 pessoas me assistindo. Muito obrigado, gente, muito, muito, muito obrigado. É, Lourdes, a paz, a paz, minha irmã, a paz. É, Lúcio, já deixei meu joinha. Obrigado, Chile. Boa noite, irmã Linda. Quero muito conversar com a senhora. Lê a, a avó, muito linda, e como uma mãe espiritual. Obrigado, Hilda Dias. Admiro muito você e sempre acompanho desde muito tempo você e seu João. Obrigado, é, Márcia. Márcia Barreto. Boa noite, gosto muito de assistir seus vídeos de Monte Alegre de Sergipe. É, Vera, quando vi que você estava ao vivo na live, parei tudo e estou aqui lhe assistindo. Como que eu estivesse aí com você? Obrigado, que é meu sonho. Quem sabe um dia. Nada para Deus é impossível, verdade. Tudo é possível é o que crê, né? Domingo Lira, boa noite Zenilda Alves. Um abraço da Dona Vanusa e do Mororó, família, família para você. Então Domingo lá da, do, acho que é do pessoal do Mororó. Deixa eu repetir. Domingo Lira, boa noite Zenilda. Alves, abraço de Dona Vanusa e do Mororó. Isso mesmo. Ângela, boa noite, Dona Hermelinda. Já deixei meu joinha. Muito obrigado. Falo de Picos, Piauí. Ed. Ed. Ed, Ed Edma Souza, entendi. entendi, Dona Hermelinda. É assim. Beijos para Larissa. Obrigado. Pode deixar que eu falo com ela. É, Hilda, Hilda Dias eu estou com você na, na televisão e no celular <laughs> obrigado Madu Prado Chico Museu é uma benção em Esperantina enquanto isso tem alguns que não merecem credibilidade a paz do Senhor esteja sempre com você muito obrigado, Madu Prado. Muito obrigado. Maria, que legal. Angela, que legal. Ângela de Picos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Maria, beijo Maduzinha. Olha nós. Olha nós aqui, kkk. Pense. Então a Maria tá mandando beijos para Madu. Ida Dias mandando a bandeirinha do Brasil. Domingo Lira, Dona Hermelinda, o seu Mororó. O seu Mororó. O nome dele é Domingos. Ah tá. Eu não sabia. Fiquei sabendo hoje, pessoal. Não sabia. Porque todo mundo chama ele de Mororó, então o nome dele é Domingos, o nome do Mororó. É... Vi hoje nessa live, descobri o nome verdadeiro do Mororó. E por que será que chamam ele de Mororó? Acho que é o apelido né, que colocaram nele, que cada um tem um apelido, né? Então o meu não vou dizer. Às vezes a Mariana fala, né? Eu digo, Mariana, não fale isso nos vídeos, por favor, não fale. É... Vilma, boa noite, Dona Ermelinda, sou de Teresinha, Teresina, Piauí, boa noite. Madu Prado, beijo, Maria, sua linda, viu, Maria? A Madu tá mandando beijos para você, Vera, da, Vera de época. Estou com muita saudade dos seus vídeos com a Clarice. Lembra muito eu e minha neta gravando. Eliane, gra graças a você. Graças a vocês duas gravando. É, Neusa, dona Ermelinda, manda um beijo para minha filha Gabi. Que amanhã faz aniversário, então feliz aniversário, Gabi. Vai meu beijo e meu abraço também para você. Que Deus abençoe que dê muita saúde e muitos anos de vida e que você seja muito muito feliz, aniversário. E a, a mãe, a mamãe te ama muito. Ela tá muito triste pois seu papai está no céu. Eu sinto muito. É coisas que não podemos evitar, né? Não podemos evitar. Ainda hoje eu comentei com a minha filha. Não tem idade, né? A morte vem seifa. Não tem idade, seja bebezinho, seja adulto, criança, idosos, é né? A morte é cruel. Mas um dia tudo isso vai se acabar. Maria, valeu. É nós, Madu. A Maria falando com a Madu. E Ida, Ida Dias, meu filho mais velho faz aniversário amanhã, 41 anos. Vai meus parabéns para ele, vai meu abraço com muito carinho, que Deus abençoe mesmo e que seja um dia muito especial para ele. Então é isso aí, né? Então, como diz, né, muitos lamento né pela morte daqueles que partem, mas seja a gente querendo ou não tem que se acostumar é difícil mas como diz um dia tudo se acabará né? tudo Edma Souza gratidão Dona Hermelinda por ler nossos comentários a senhora é um grande exemplo para mim e para milhares de pessoas muito obrigado por isso que eu fico aflita aqui e da dia está dizendo amém. Então, por isso que eu quase não olho aqui para vocês na telinha. Eu fico assim olhando pro lado, porque para não deixar assim é passar ninguém, né, sem eu ler os comentários. É, quando o João estava comigo, às vezes as pessoas diziam: Seu João, o senhor não leu o meu comentário. O João dizia: Escreve de novo que eu vou ler. Né? Então, daí a pessoa escrevia de novo e ele lia o comentário, porque às vezes vai, vai muito rápido, né? Como hoje não, hoje eu estou tendo sorte, está indo assim, devagar. É, Maria diz: Verdade, a morte chegará para todos. Essa é a única certeza que temos. Neusa mandou um monte de coração. É, Isabel Silva, você mora no meu coração. Obrigado. Então, uma pessoa nesses né, dias escreveu... Semana passada, ela escreveu assim, né? Dizendo, Dona Hermelinda, eu acho assim... É, como é que eu vou explicar? Assim que ela que ela disse, né, que achou bonito, né, que quando manda o meu beijo, meu abraço, meu coração no final, eu escrevi para essa pessoa, né, que é o único gesto que a gente tem de agradecer a cada um de vocês é mandando, né, meu beijo, meu abraço e meu coração. Se fosse possível dar, como diz, eu daria o meu coração verdadeiro, não só um coração de dali assim de ó, oh, mando meu coração. <laughs> Ai, eu, eu, Às vezes eu fico pensando, né? Digo, meu, se tivesse alguém que precisasse do meu coração, eu daria. Não estou me fazendo, gente, mas eu daria o meu coração para aquela pessoa viver. Neuza é... mandou coração. Isabel Silva, você mora no meu coração. Eu já li. É, então, pessoal, eu já estou com 81 joinhas. E 28 pessoas assistindo. Eu vou ver se eu chego até uma hora para não cair. tá em 54 minutos. Daqui seis minutos, estou encerrando a live. É para não cair a internet, como caiu na vez passada e ficou picotando, ficou muito mal. né, Então, quando der. Daqui seis minutos, estou encerrando a live. tá, E desde já, já estou agradecendo a vocês de todo o coração. É, Neusa, eu vi o dia que o senhor João falou com o Chico Museu foi decortar o coração é, ele estava bem preparado quando ele partiu ele estava bem preparado Mari, Marilene Souza boa noite, boa noite Marilene Rose Silva é tão bom quando as pessoas olham o que falamos tem muito que tem que nem olha, nem olha. Então bota uma carinha, uma carinha, acho que é uma carinha. Eu gosto de ler os comentários. Eu gosto de ler. Então é bom porque aqui está indo os comentários, estão indo devagar e eu posso ler de todo mundo. Isabel Braga, boa noite, Irmã Ermelinda. Cheguei agora, mas estou aqui. Mas estou aqui. Deus te abençoe sempre. A você também, Isabel. E toda a sua família. Então, Isabel, eu daqui cinco minutos estarei encerrando essa live. Porque eu estou preocupada que a internet pode cair, tá bom? Então, estou encerrando em cinco minutos. Edmar Souza, beijos, minha amiga, fica com Deus, o meu abraço, já deixei o joinha. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. É, Maria Lourdes, boa noite, dona Hermelinda. Deus abençoe sua família. Corvelo cur, cur, Minas Gerais, acho que acertei. Isabel Braga, amém. É, Maria Nice, Deus, Deus abençoe. Boa noite. É, Zé Garção, boa noite amiga. Pois é, seu Zé Garção, estou quase encerrando a live. Uma boa noite para o senhor também. É, Vera da Vera de época. Oh, que pena que vai terminar a live. Já estou com saudade. Faça sempre live, viu? Que é como nós estivemos juntinhos. Obrigado. Zé Garção, boa noite para todos da live. Eu Zé Garção dando boa noite para todos vocês. Marlene Souza, Natal, é, RN, não sei o que, que significa, mas é de Natal. Vocês vão saber. Regina Ferreira, boa noite Dona Hermelinda. Boa noite Regina. E é, Ilda Dias, eu quero ter a fé que o Senhor João tinha porção dobrada. E você pode. Ah, na palavra de Deus diz, se não tem a fé, peça a mim e eu os darei, né? Então, tudo que nós pedir para Deus, né? em nome de Jesus, ele nos dará. Você pode ter certeza do que eu estou te dizendo. Canal Zé Garção, bota para subir o joinha. Pois é, seu Zé, está em 89 e eu já vou... Daqui uns minutos, três minutos, tá acabando com a live, para ela não cair de novo com a vez passada. É, Marilene Souza. Ah, Jalim. Regina, boa noite, dona Hermelinda. Eu, eu quero ter fé. Zé Garção, já, eu já falei. Maria, boa noite, seu Zé e família. Maria, dando boa noite pro senhor, seu Zé Garção. Isabel, boa noite, seu Zé Garção. Hilda, é, boa noite, Zé Garção. Tá vendo, Zé Garção? Bastante pessoas dando uma boa noite para o Senhor. da amém, glórias a Deus. Regina, é boa noite para todos da live. A Regina dando boa noite para todos que participaram dessa live. Zé Garção, boa noite. Isabel Braga. O Zé Garção dando boa noite para Isabel Braga. É... Então, seu Zé, a outra vez a live, cai, a internet foi muito ruim, então hoje eu vou encerrar mais cedo. Marlene, boa noite. Canal Zé Garção, boa noite. Lida Dias, Zé Garção dando boa noite. É, Vera da época, foi tão bom essa, esse momento que eu nem vi nem a hora passar. Um abraço da Vera da de época. Aqui do Ceará Fortaleza. Vai, meu abraço para você também. Vai, meu abraço para todos vocês que participaram dessa live, né? É, Maria Verdade Vera, ótima live. Beijos a todos. É, Ida Dias, já sou inscrita no canal do Zé Garção há muito tempo. Eu também. Desde o tempo que eu já entrava de gaiato na live dele. É, Zenilda Alves, fica com Deus, irmã, e a todos da live, te amo, obrigado. Maria de Lourdes gostava dos conselhos do senhor João, boa noite a todos, Zé Garção, gente boa, verdade, Minas Gerais, Regina, mandando aquele assim dela, é, Isabel Braga, boa noite para você também, Regina, é. Zenilda Alves, boa noite, Zé Garção. A Zenilda dando boa noite para o Zé Garção, canal Zé Garção. Só, só para terminar com os 100. Tá bom, então falta sete, né? É, eu tô me mal em matemática. É, falta 7, então. Tá bom, eu vou ficar até completar os 100 joinhas, daí vou estar tá encerrando a live. Falta só sete joinhas. E então é isso aí, pessoal. Desde já eu vou agradecendo a todos, aumentou mais um joinha. Tá em 94 joinhas, né? E então desde já já vou agradecendo a todos, né? E que entraram nessa live, até eu pensei que não ia dar em nada, mas tá, ó, falta só mais cinco para 100, é Minas Gerais, Regina Isabel Braga, boa noite para você também. Regina, a Isabel dando boa noite para a Regina Zenilda Alves, boa noite, Zé Garção. Canal Zé Garção, só para ter... ah, terminar com o 100, já tinha lido. Canal do Zé Garção, boa noite, Zenilda Alves. É, Maria Gorete, boa noite, Dona Hermelinda, boa noite para você também. Mar... Maria. Que Deus continue te fortalecendo, querida. Muito obrigado, muito obrigado mesmo. Ó, só falta quatro, quatro joinhas para encerrar. Ai, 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 ai. É, Canal Zé Garção, boa noite Maria de Lourdes. Zé Garção dando boa noite para você, Maria de Lourdes. Então é isso aí, gente. Quatro joinhas para acabar, para encerrar a live. Que Deus abençoe cada um de vocês e vocês estão me ajudando eu a, a desenvolver né, essa, essa timidez, essa, esse, esse nervoso. É, ó, já tem 97, gente, é, só falta três. É, então, aquela timidez vai acabando em mim. Tem 41 pessoas na, na, na live ainda. E eu pensei que ia sumir todos. <laughs> e tem ainda 41 me assistindo. É, boa, Maria Gorete, boa noite, dona Ermelinda. A ah, Jali, que deu continuidade abençoando. Zé Garção Jali, é, dando boa noite. É, canal do Zé Garção e se a gente aumentar a meta, não sei. A ah, ida dando um high five, é, Maria Nice. Boa noite a todos também. Sigo o Zé Garção. É isso mesmo, pessoal. Vamos dar força para todos os canais para que os canais deles cresçam. E que ainda eles venham receber aquela placa do, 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 do YouTube, que eles venham receber um bom salário do YouTube, né? E vamos estar tá compartilhando. E eu, todos os dias, eu vou procurando os vídeos e tudo desse pessoal ali, as pontes, os canais, tudo, né? Que estão, assim, ajudando as pessoas, né? Passo lá para dar sempre o meu joinha e tudo, né? Para fortalecer o canal deles. É... Onde que eu parei agora? Ai, Boa noite a todos. Sigo, o Zé Garção. Isabel Braga, você está muito bem, irmã Ermelinda. Pois é, estou me esforçando, estou cada dia pedindo a força mesmo de Deus. Maria Gorete, gosto muito da senhora, dona Ermelinda. Obrigado, Maria. Maria de Lourdes, era tão bom as brincadeiras do Zé Garção e do senhor João. Eu corria para dar o joinha no celular do meu marido. É quando o João entrava ali junto, meu Deus, às vezes o João não faz isso, né? Ele, não, o Zé não liga, e entrava ali de gaiato, né? Mari é, Maris, Maris Silva Caetano, boa noite, minha linda. Boa noite para você também, Zenilda Alves. É, lavei a louça que nem vi a hora. <laughs> Zé Garçom, boa noite Maria, é, Maria hum, uau, chegou no cê, chegou no cê, gente, chegou no 100! É, Vera da Vera de época, que bom, deu tempo. Eu eu pedi para o Carlos deixar o like. Ele pede um abraço, vai o meu abraço, e que Deus abençoe mesmo. E obrigada por estarem todos juntos nessa live, né? Já estamos com 102, 42 pessoas assistindo, em vez de reduzir, está aumentando, não sei o que, que eu faço. E é... eu estou toda nervosa. É... Onde que eu parei, gente? Meu Deus. É, Época deu seu tempo. Que bom teu tempo. Ah, do Carlos. Do seu carro de Xalai, que... Você vai ficar cada dia melhor. Em nome de Jesus. Amém. É, Mari, Maria. Maris. Mari Silva Caetano. Amo vocês. É. O canal Zé Garção, a meta é 150. Ah, não, seu E é internet cair? Vai abacalhar um, um vídeo aqui igual a vez passada. Tomara que não. É, então, 150, meu Deus, está em cento, 104 agora. É, você vai ficar cada vez melhor, nome de Jesus. Zé Garção, a meta 150. é 150. Gilma... Gilmanizara, boa noite, minha, minha linda vozinha. Boa noite, estamos em 105, seu Zé. Para 45, ainda nós já estamos em uma hora e sete minutos, com 45 pessoas. Está subindo ali, seu Zé. As pessoas não querem ir embora. É. Canal Zé Garção, metralha joinha, meu povo. Está <laughs> em 105, falta 45. É... Leusina Cavalcante, boa noite, minha querida amiga. Que Deus te abençoe. Você também, que Deus o abençoe toda a sua família. Leusina Cavalcante. Que Deus o abençoe ricamente toda a sua família. Gilma, fiquei muito feliz por ter falado. Fiquei muito feliz por ter falado comigo. Amém. É... Canal Zé Garção. Boa noite, amiga Leuzina Cavalcante. Leuzina, o seu Zé Garção tá dando boa noite para você. Leuzina Cavalcante, manda um alô para o canal Neto Nogueira. Vai, o meu alô pro Neto Nogueira. Um nordestino no Distrito Federal. Acertei. <laughs> Ai meu Deus, tá correndo. Vera de época, nós não queremos sair porque você é uma força grande que vem de Deus. Obrigado para nós. É muito gostoso estar aqui na frente da TV e a, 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 ele assiste TV e ele assistindo muito bem. É, Maria Maria Lourdes, vê A Vê a senhora sorrindo, alegra nosso coração. É, Zé Garção, tô indo atrás de joinhas. Tem gente correndo atrás de joinhas, Zé Garção. É, eu nem posso olhar ali pro o número ali que tá, se está subindo ou não, porque se, eu vou me atrapalhar aqui. Maria, é isso aí, Zé. O povo precisa tirar o joinha do bolso. kkkk olha o escorpião. <laughs> Leusina Cavalcante, peço um alô para Letícia Gabriele. Vai o meu alô para Letícia, Letícia Gabriele e meu beijo também. Não posso tirar meus olhos aqui do, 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 do pessoal, ah, senão eu me atrapalho. É, Leusina Cavalcante, um abraço, meu amigo Zé Garção. Que Deus abençoe seu trabalho. Verdade. Que esse trabalho do seu Zé seja mesmo abençoado e que venha crescer cada vez mais. Ah, Ida Dias, estou aqui. <laughs> Ninguém quer ir embora. Ô, oh, 44, gente! E está com 107 joinhas. É, o canto, amigo. Estou aqui. Gilma... Gilmanizara humanizar, queremos mais live com a minha vovozinha, amo muito a senhora, obrigado. Maria, vamos sorrir, gal galera, pois chorar entope o nariz. <laughs> ai, meu Deus! Ai, meu, ai, ai, ai. é. Maria, Maria, Mari, Mari Silva Caetano, que maravilha! Você me notou, você falou meu nome. Te amo muito, Dona Hermelinda. Eu também amo muito vocês. Antônia, Antônia Jesus. Oi, boa noite, Dona Hermelinda. Aqui é a Antônia, a filha do Domingos Mororó. É, minhas irmãs Larissa, Isabela e Domingas. E tia Vanusa, obrigado por tudo, tá? tá bom? Que Deus abençoe você sempre. Vai, meu beijo, meu abraço especial, meu coração para toda a tua família. E eu abraço também para Vanusa ali, tá? E para vocês e para o teu pai. Leuzina Cavalcante, peço um alô para minha tia Lourdes Cavalcante. Vai, o meu alô e um. Um beijo também para Tia Lourdes é, Cavalcante em Tabira, Pernambuco. É, Yolanda, Yolanda Vasconcelo Noro, Noronha. Boa noite, Dona Ermelinda. É, é, Lolan, Lolanda de Goi, Goiânia. Gostei dos pães de queijo. Eu também, comi quase tudo. <laughs> Mostra Mariana para nós. Ela quase não gosta de aparecer muito nos vídeos, mas quem sabe um dia ela aparece. É, Paulo Fernandes, boa noite. Marido da Maria de Lourdes, Deus o abençoe, Minas Gerais. Uma boa noite para vocês, seu Paulo Fernandes. E eu, Lina, Lida Dias, boa noite. Desculpa. É, boa noite, Antônia. É, Vilma Duarte, boa noite, família Mororó. A Vilma dando boa noite para a família Mororó. Leusina Cavalcante, um abraço, família Mororó. Que Deus abençoe. Leusina Cavalcante mandando um abraço para vocês, família Mororó. Canal Zé Garção, metralha joinha. Eu quero olhar lá para quanto tem, não posso ver. É, Mari, Mari Silva Caetano, amo seu canal. Edo Zé Garção, obrigado. Marlene, Marlene Bispo de Luz, Dona Hermelinda. É, boa noite. Estou aqui em Mato Grosso. Deus abençoe a senhora. Vocês também. Toda a sua família. Isabel Braga boa, boa pra família Mororó, amo vocês, e dona Vanusa, não perco um vídeo é, Zé Garção bota pra subir o joinha tá em sede 10, ainda falta 40, Maria eu tô desesperada aqui, não vejo a hora de acabar, gente é, Maria, dona Ermelinda, a família Mororó são gratos a vocês, pois foram os primeiros a dar sexta a eles gratidão e é, da dias tá passando propaganda na sua live na televisão ah então é isso é que acho que eu que tinha é, tocado lá num lugar que ali perguntava se queria propaganda ou não e eu não sabia o que fazer talvez foi eu que aceitei que o YouTube passasse propaganda, mas que assiste a propaganda daí eu ganho mais, assim eu posso doar mais cesta básica. É, Deles, senhor João deve estar tá feliz lá do céu com a sua felicidade, dona Hermelinda. É... Cícera Santos, tá em 111. É verdade, tá em 111 joinhas. Eu levei os olhos lá e trouxe de volta. <laughs> Canal Segarção, obrigado, Mari Silva. Leusina Cavalcante, um abraço para Larissa e sua filha Mariana. Muito obrigado, Direi, darei a elas. Ida Dias, é bom a propaganda, ajuda muito. É verdade. É. Maria Jesus ainda está ao vivo ao vivo. É, a anésia, vida de, no, de, de dona de casa. Boa noite a todos da live. É, Maria, tá 113. Aqui na, na minha tela está 112. Como é que é isso? Gilma, Gilma é, como a senhora está linda. Obrigado. Canal Zé Garção, amiga, se você quiser encerrar, fique à vontade. É, que eu tô um pouco assim nervosa. Maria, verdade, Zé Garção. Ó, minhas mãos estão todas suadas. Então, tá em 113. Então, pessoal, acho que eu vou estar tá encerrando a live, né? E quem sabe na próxima, né? E sempre vou estar chegando de surpresa, nunca vou estar avisando, porque é, é como eu disse para vocês, é, que às vezes pode não dar certo, né? Vera de época, que bom que prolongou a live, mas eu estou com dó de você. Um copo d'água. É muito, sou inimiga de água, é, é muito tempo dando atenção e El, no, lendo nossos comentários. É, Maria, calma, amada. Vizina Cavalcante, parabéns, está muito bem, graças a Deus. Obrigado. É, I, li, li, Ida Dias, quando você for fazer live, deixa um recado para nós. Pois é, já pediram que eu fizesse isso, mas é que se às vezes eu não conseguir aqui programar o computador, daí vocês vão ficar esperando. E cadê a Ermelinda, né? A Melinda não aparece, daí vai ficar chato, né? Isabel Braga, Deus abençoe a todos da, da live. Yolanda Vasconcelo, tá bom, tá bom demais, fica mais um pouco. Tem 38 pessoas ainda com 114 joinhas. É... Vilma Duarte, eu eu quase perdi a live. Canal Zé Garção, boa noite para todos da live. Fiquem todos com Deus. Viu? O Zé Garção já está dizendo que é para todos de descansar. e descansar. A Hermelinda também. <laughs> Zenilda Alves, amém. Maria, boa noite, seu Zé e família. Deles, uma boa noite a todos. Pre preciso me retirar. Uma boa noite, um bom descanso para todos vocês que tiveram todo esse tempo comigo. Cícera Santos, amém. Ida Dias, amém, Zé Garção. Então, tá, pessoal, ó. Então, deu 115 joinhas. É... Então aqui o pessoal já está se despedindo, é, Maria. Ótimo fim de semana para todos. É, é isso aí, Maria. Um ótimo fim de semana mesmo, né? Para todos eles. Deus, Deusimar Alves mandou umas carinhas e uns corações. Muito obrigado, Gilma. É, boa noite, fiquem com Deus, Vera, obrigado, eu que agradeço, que Deus abençoe grandemente, tenha uma feliz e abençoada noite, muito obrigado pela atenção por nós, o carinho por nós, tá bom? Um abraço de Vera de época, meu abraço também para todos vocês e, e da... Dias, amém, Dona Hermelinda, fique na paz, um feliz sábado para todos. Maria, eu sou do Rio de Janeiro, não, eu sou do Rio Grande do Norte, Natal. É, Isabel Braga, amém, você merece, você é, é mil. Boa noite, na paz do Senhor Jesus, amém. Você é garçom? High five! Então... Vai, meu beijo, meu abraço para todos vocês. Agora eu posso olhar para vocês. <laughs> Obrigado pelos fogos e, e vai, meu coração para todos vocês. Amo vocês no amor de Jesus e até a próxima live, tá bom? High-five para todos. Obrigado pelos corações. Obrigado por tudo. Obrigado por esse tempo que vocês estiveram aqui. E então é isso aí. Estou Encerra, encerrando a live. Zenilda, linda, high five. É, é isso aí. Eita, cheguei tarde. Pois é, Vivi, Holanda. Estou encerrando agora. É, então, foi uma hora. Levou uma hora e 21 minutos a minha live de hoje. Tá bom, pessoal? Que Deus abençoe a cada um de vocês. E fiquem todos com Deus. E até a próxima. Vivi, cheiro, Deus abençoe. Para você também. Vai, meu abraço, com muito carinho. É Isabel, sou do Maranhão. Neusa, Neusa, Neusa mandou um monte de carinha. Uma boa noite para todos. Estou indo. Oh não.